igreja dá o óleo de unção, pode ser também. Mas se na sua igreja não tem prática, a minha igreja não tem prática de unção. Eu uso óleo de azeite da minha casa mesmo, tá bom? Glória a Deus. Meu filho está sendo atormentado por espíritos obsessores. Vou orar sim. Espíritos obsessores, você precisa clamar o Salmo 91 na sua casa e você vai ungir a cabeceira da cama dele. Se ele acreditar na libertação dele, você coloca uma gota de azeite de oliva ou o óleo da unção, né, na testa dele. Se ele não acredita, se ele não tá nem entendendo o que está acontecendo, você não precisa falar e nem tocar nele. Você coloca a gota do óleo na cabeceira da cama dele. Ora sobre o travesseiro dele. Travesseiro. Impõe as mãos. Senhor, liberta. Senhor, cobre com o teu sangue. Muito pode a oração de uma mãe, tá bom? Sobre o travesseiro. Travesseiro, que é onde ele